Você tá querendo fortalecer todo o corpo, os braços, as coxas, o abdômen e não gosta de ir pra academia e também não tá tendo resultado mesmo fazendo caminhada? Nessa aula de 15 minutos eu vou te passar os melhores exercícios para você fortalecer o abdômen, o braço e as coxas. Essa aula é perfeita para te ajudar. Para fazer essa aula, você vai precisar de uma parede. Não vai poder ter tapete no chão, nem meia, nem chinelo, nem nada. É descalço mesmo. E também vai precisar de um pezinho, que pode ser de 1, 2 ou 3 quilos. E também uma garrafinha de água para fazer alguns exercícios. Nós vamos fazer exercícios para o tríceps, para o abdômen e para as coxas, para você aumentar o metabolismo e deixar o músculo mais forte, para você recuperar os músculos em casa. Então, vamos lá? Prepare e vem comigo! Vamos para o primeiro exercício, que é o tríceps na parede. Vai e volta. Coloca as mãos na altura da testa, puxa o abdômen para dentro e coloca a mão fechada desse jeito. Se tiver muito difícil, aproxima os pés da parede. Se tiver fácil, coloca os pés para trás. Vem. Ótimo. Continua. Isso. Vem. Continua. 5, 4, 3, 2 e 1. Parou. E agora, hein? E agora? Vamos direto para aquele agachamento que nós fizemos, ó. Agacha um pouquinho, segura aqui. Ótimo. Mantém nessa posição. Se tiver muito difícil, estende um pouco. Se tiver muito fácil, agacha um pouquinho. Segura. Abre as mãos, olha para cima. Mantém. Respira fundo. Cinco, quatro, três, dois, um. Desgruda devagar da parede. Ótimo. Agora vamos fazer o abdominal em pé. Levanta as mãos, bate a mão no joelho e levanta. Bate a mão no joelho e levanta. Combinado? Prepara. Vem. Isso. Ótimo. Vem comigo. Continua. Vem. 10, 9, 8. Levanta bem o joelho. 5, 4, 3, 2 e 1. Parou. Respira. Muito bem, muito bem, muito bem. Agora, respira um pouquinho, recupera o fôlego e pega o pezinho. É, pega o pezinho. Esse peso vai levar atrás da cabeça, levanta o queixo, vai lá em cima e volta devagar. Mas lembre-se, tem que puxar a barriga para dentro. Combinado? Vamos lá? Foi, para cima e volta. Vamos lá. Isso. Respira. Solta o ar. Lá em cima. Levanta e volta. Vem comigo. Sorria. 4,
3, 2 e 1. Quem cansar antes, para antes, combinado? Perfeito. Deixa o pezinho aqui do lado. E agora, a gente vai fazer o movimento de levar o quadril para trás e voltar. Mas olha só como que a gente vai fazer. Você vai deixar aqui, ó, a distância de um pé da parede, tá? Um pé de distância, tá? Olha aqui, ó, um pé. Ótimo. Alinha os dois. Vai levar o quadril para trás, encostar na parede e voltar. Leva para trás e volta. Vem. Para trás e volta. Muito bom. Continua. Perfeito. Vem comigo. Sorria. Ótimo. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, só mais um. Aí, muito bem, muito bem. Agora, apoia as mãos na parede, dá um passo para trás e puxa a barriga para dentro. Leva as mãos para cima, vamos fazer a prancha na parede. Inspira, solta o ar. Puxa a barriga para dentro. Inspira. Solta o ar. Puxa a barriga para dentro. Inspira. Solta. Puxa a barriga para dentro. Ótimo, muito bem. Toma uma água, que a gente vai repetir agora mais rápido esses 6 exercícios. Lembra de todos? Eu lembro. Mentira que eu tenho uma cola ali, ó. Vamos lá? Prepara. Respira fundo. Tríceps na parede. Apoia as mãos, dá um passo para trás, estende e volta. Estende e volta. Puxa a barriga para dentro. Vamos lá. Isso. Se tiver fácil, dá um passinho para trás, ó. Isso. Vem comigo. 10. 9. 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aí, descansa. Próximo. Agora você vai agachar um pouquinho. Isso, encostar as costas na parede. Tentar encostar a cabeça. Abre os braços, postura. Ó, abre os polegares para fora, respira. Respira. Polegar para fora. De novo. Ótimo. Agora, abdominal em pé. Leva as mãos para... Cansou? Vamos fazer só mais um, daí a gente descansa. Tapa no joelho. Vem. Sobe o joelho o máximo que você conseguir. Isso. Respira. Se você cansar, diminui a velocidade ou pare e descansa um pouquinho, tá? Eu tô puxando um pouquinho nesse treino. Vem. Ótimo.
Sorria! Perfeito! 4, 2, 1, parou. Respira. Pode tomar uma água. Faltam 3 exercícios. Muito bom, muito bom, muito bom. Perfeito. Viu só como esses exercícios são ótimos para fortalecer o corpo, a resistência do pulmão, do coração, melhorar a circulação e principalmente deixar o braço, a perna, o abdômen tudo durinho? Essa é uma aula de ginástica em casa que você pode fazer quando você quiser, porque não precisa ir numa academia, não precisa de tênis, não precisa de roupa de ginástica, nada. É só vir e fazer. Agora, vamos para os tríceps francês. Pega o pezinho, leva atrás da cabeça, leva para cima e volta. Para cima e volta. Continua. Vem. Sorria. Ótimo. Vem comigo. Lá em cima e volta. Postura. Três, dois, um e volta devagar. Muito bom. Agora vamos fazer aquele agachamento da parede, ó. Deixa um pé de distância aqui, ó, da parede. Leva o quadril para trás, encosta na parede e sobe. Vamos lá. Encosta e volta. Perfeito. Vem. Sorria. Muito bom. Quadril para trás, encosta e volta. Isso. Postura. Isso. Continua. 5, 4, 3, 2, 1. Respira. Vamos para a prancha na parede. Apoia as duas mãos lá em cima. Dá um passo para trás. Pode caminhar com os dedos para cima, para abrir bem o peito. Se você sentir dor no ombro, pode segurar mais embaixo para não doer e para não forçar. Você vai puxar a barriga para dentro e vai continuar respirando o tempo todo. Vem comigo. Solta o ar. Puxa a barriga para dentro. Inspira. Solta o ar. Puxa a barriga para dentro. Inspira. Solta o ar. Puxa a barriga para dentro. Continua. Inspira. Solta o ar. Puxa a barriga para dentro. Ótimo. Descansa. Muito bom, muito bom. Parabéns para você que fez o exercício até aqui. Gostou? Essa aula ela é inspirada no programa Corpo Durinho 2.0. Essa aula é uma aula curtinha de 15 minutos, mas dentro da plataforma Saúde Diária, nós temos aulas como essa completas de 25 minutos, com aquecimento, com o treino, com alongamento no final, com o programa nutricional para recuperar os músculos, tem o papo com o médico, o acelerador de metabolismo, o café com o Aurélio para você conversar comigo e tirar as suas dúvidas em particular. Olha que legal! Para você ter acesso a tudo isso, aproveite essa oportunidade.
toca no link que está no primeiro comentário aqui embaixo e veja as fotos de antes e depois das minhas alunas. Veja todos os bônus que você vai receber. Toca no link do Corpo Durinho que está no primeiro comentário aqui embaixo e venha conhecer esse programa perfeito para mulheres com mais de 50 anos dentro da plataforma Saúde Diária, feita especialmente para você. Tá esperando o quê? Toca no link, primeiro comentário e vamos lá!